Boa tarde a todos vocês. Vatican Media passa a transmitir diretamente de Santiago, no Chile, a Santa Missa presidida pelo Papa Francisco no Parque de O'Higgins. Celebração eucarística pela paz e a justiça. Nos estúdios de Vatican Media, Silvone José, com a saudação especial hoje ao nosso querido Dom Paulo César, bispo de São Carlos, São Paulo, que estará conosco comentando também essa celebração. Dom Paulo, que alegria tê-lo conosco. Bem-vindo mais uma vez ao Vaticano e à Vatican Media. Obrigado pela sua presença. Boa tarde, Silvonei. Bom dia a todos aqueles que nos assistem no Brasil. É uma alegria estar aqui com você e comentando essa missa do nosso amado Papa Francisco na cidade de Santiago, no Chile. Uma alegria estarmos juntos com as emissoras de rádio e televisão que em todo o Brasil, a partir desse momento, estão coligados com Vatican Media. Primeiro dia do Santo Padre, nas suas atividades, o Papa que chegou ontem, recordamos, ao Chile, depois de mais de 15 horas de voo. O Papa partiu para o Chile, depois continuando para o Peru, na sua viagem apostólica internacional de número 22, a Sexta América Latina. E hoje a celebração da Eucaristia. Nós já tivemos na manhã de hoje um encontro com as autoridades e agora, no Parque O'Higgins de Santiago, a Santa Missa pela paz e a justiça, durante a qual o Santo Padre irá coroar a imagem de Nossa Senhora do Carmo, padroeira desse país. Temperatura agradável em torno neste momento, com um pouco de sol, vamos dizer que começou o dia com 14 graus, estamos com 16 graus nesse momento em Santiago do Chile. Mais uma vez, o nosso querido Papa Francisco pega o seu cajado de mensageiro da esperança e cruza o oceano. Dom Paulo vai confirmar os irmãos na fé, primeiramente agora no Chile e depois vai ao Peru. Sim, Papa Francisco é um pastor, ele é um homem próximo do povo e a visita de um Papa é sempre um momento bonito, importante na vida de um país, na vida de uma igreja. O Papa vai como pastor para confirmar os irmãos na fé, para lhes dar esperança na caminhada, para fazer com que bispos, padres e leigos se doem com mais alegria, se doem com mais beleza. Por isso, eu penso que é muito importante esse momento, a visita do nosso amado Papa Francisco ao Chile e depois ao Peru. O continente latino-americano é um continente da esperança, um continente que precisa cada vez mais manifestar a beleza da vivência da fé, a beleza do ser igreja, a beleza do ser discípulo missionário de Jesus Cristo, como nos diz o documento de Aparecida. Papa Francisco enviou um telegrama de saudação às nações sobrevoadas durante a sua viagem apostólica, dirigindo-se aos chefes de Estado e de governo dos respectivos países, a França, a Espanha, Marrocos, Cabo Verde, Senegal, Brasil, Bolívia e Argentina. E dirigindo-se ao mandatário do Brasil, o presidente Temer, disse: ao tempo em que sobrevoo o Brasil, para minha visita apostólica ao Chile e Peru, faço minhas melhores felicitações à Sua Excelência e seus cidadãos, com a certeza das minhas orações pela paz e a prosperidade da nação. Do Santo Padre ao altar, na conclusão da procissão de entrada. Sendo saudado com um aplauso, Papa Francisco, a presença de todo o episcopado chileno, e são milhares e milhares os fiéis reunidos no Parque O'Higgins,
de Santiago. Parque que tem o nome de Bernardo Huggins, um dos pais fundadores do Chile. Segundo o parque público maior do Chile. Situado no centro da capital de mais de 7 milhões de habitantes, tem uma superfície de 770 mil metros quadrados, chamado originalmente La Pampilla, pela sua aridez. Foi adquirido pelo governo em 1845 para uso militar. Em 1870, a área foi cedida a um empresário que o transformou então num parque. Dentro desse parque se encontra tem a Movistar Arena. É um estádio coberto, com a capacidade para 12 mil pessoas. A esplanada desse parque pode conter cerca de 600 mil pessoas. Santo Padre irá celebrar a Santa Missa em espanhol. E a celebração hoje é pela paz e pela justiça. Vamos viver então em espírito de reconhecimento esta celebração eucarística. Queridos irmãos, que Deus nos llene de alegria e de paz. Queridos irmãos, o Deus da esperança que nos acumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja sempre convosco. O ato penitencial. O Senhor Jesus, que nos convida à mesa da palavra e da Eucaristia, nos chama agora à conversão. Vamos reconhecer que somos pecadores. Invoquemos com confiança a misericórdia do Pai. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Deus eterno, que chamastes filhos vossos aos que trabalham pela paz, concedei-nos a graça de buscar sem cessar a justiça, garantia de uma paz sólida e verdadeira. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que vive e reina convosco na unidade do Espírito Santo, é Deus pelos séculos dos séculos. Amém. E passamos agora para a liturgia da palavra. É Deus quem nos fala. A primeira leitura, tirada da carta do apóstolo Paulo aos cristãos.
a los cristianos de Filipos. De Filipos. Los hermanos, filipenses. No se angustien por nada. Não vos preocupeis com coisa alguma. Mas em toda ocasião apresentai a Deus os vossos pedidos em orações e súplicas, acompanhadas de ação de graças. E a paz de Deus, que supera todo o entendimento, guardará os vossos corações e os vossos pensamentos no Cristo Jesus. Quanto ao mais, irmãos, ocupai-vos com tudo o que é verdadeiro, digno de respeito ou justo, puro, amável, honroso, com tudo o que é virtude ou louvável. Praticai o que de mim aprendestes e recebestes e ouvistes, ou em mim observastes, e o Deus da paz estará convosco. Como resposta a essa primeira leitura, temos o Salmo responsorial, Salmo 72, o Salmo de Salomão. Nos seus dias florescerá a justiça e haverá paz em abundância. Rei, teu julgamento, ao filho do rei a tua justiça, para que governe teu povo com justiça e com retidão os teus pobres. Que nos montes traigam a paz ao povo. As montanhas tragam a paz ao povo e as colinas lhe tragam justiça. Aos pobres do seu povo fará justiça, salvará os filhos dos pobres. Ele libertará o pobre que invoca e o indigente que não acha auxílio. Terá piedade do fraco e do pobre e salvará a vida de seus indigentes. Que perdure seu nome para sempre. Seu nome dure para sempre. Diante do sol permaneça seu nome. Nele serão abençoadas todas as raças da terra e todos os povos vão proclamá-lo feliz. Aleluia.
teremos agora proclamação do Evangelho, canto ao Evangelho. A proclamação do Evangelho constitui um momento culminante, mais solene, da liturgia da palavra. Vamos escutar Cristo e a sua palavra, vê-lo com os olhos da fé. É o nosso Mestre. E a Ele se dirige toda a nossa atenção, para que nos ensine a verdade. Aclamação ao Evangelho. Alegrem-se e regozijem-se, porque terão uma grande recompensa no céu. Diácono em procissão leva até o ambão o livro sagrado, onde irá comunicar a palavra do Senhor. O Evangelho de hoje é Mateus, capítulo 5, versículos de 1 a 12. São as bem-aventuranças. Vamos ler as bem-aventuranças de Jesus, que constituem a introdução ao grande discurso evangélico da montanha. El Señor esté con ustedes. O Senhor esteja convosco. Evangelho de nuestro Señor Jesucristo según San Mateo. Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Agora o diácono incensa o livro, o evangeliário, é sinal de veneração, porque o evangeliário significa o próprio Cristo. Al ver la multitud, Jesús subió a la montaña. Vendo as multidões, Jesus subiu à montanha e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e ele começou a ensinar. Y comenzó a enseñarles diciendo: Felices los que tienen alma de pobres, porque a ellos les pertenece el reino de los cielos. Felices los pobres en espíritu, porque deles es el reino de los cielos. Porque serán consolados. Felices los que lloran, porque serán consolados. Felices los mansos, porque recibirán la tierra en herencia. Los que tienen hambre y sed de justicia, porque serán saciados. Felizes os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Porque obtendrán misericordia. Felizes os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Porque verán a Dios. Felizes os puros de coração, porque verão a Deus. Porque serán llamados Hijos de Dios. Felizes os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Por praticar la justicia, porque a ellos les pertenece el reino de los cielos. Felizes os perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Felizes sois vós quando vos injuriarem e perseguirem e mentindo disserem todo mal contra vós por causa de mim. Alegrai-vos e exultai. Porque é grande a vossa recompensa nos céus. Palavra do Senhor. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
agora o livro do Evangelho e levar até o Santo Padre, que irá beijá-lo em sinal de veneração e depois irá abençoar a Assembleia com ele. Padre irá fazer agora na sequência a sua homilia. O anúncio feito na homilia nos ajuda a transformar a escuta da palavra, colhendo a palavra. A homilia serve então a levar o Evangelho até o coração, levar o nosso coração, mas o coração das pessoas, aquecer o coração de quem escuta, para que mude também o nosso e o coração deles. Recordamos que a homilia é sempre parte integrante da Santa Missa. Cabe ao celebrante, como tal, então, ao Santo Padre, de fazer a homilia na celebração de hoje. Vamos ouvir, então, com atenção as palavras do Papa Francisco, no Parque de O'Higgins, em Santiago, desse dia 16 de janeiro. Ao ver a multidão, nessas primeiras palavras do Evangelho de hoje, encontramos a atitude com que Jesus quer vir ao nosso encontro. A mesma atitude com que Deus sempre surpreendeu o seu povo. A primeira atitude de Jesus é ver, fixar o rosto dos céus. Aqueles rostos põem em movimento o entranhado amor de Deus. Não foram ideias nem conceitos que moveram Jesus. Foram os rostos, as pessoas. É a vida que clama pela vida que o Pai nos quer transmitir. Ao ver a multidão, Jesus encontra o rosto das pessoas que o seguiam. E o mais interessante é que elas, por sua vez, encontram no olhar de Jesus o eco das suas buscas e aspirações. De tal encontro, nasce esse elenco de bem-aventuranças, o horizonte para o qual somos convidados e desafiados a caminhar. As bem-aventuranças não nascem de uma atitude passiva perante a realidade, nem podem nascer de um espectador que se limite a ser um triste autor de estatísticas do que acontece. Não nascem dos profetas de desgraças, que se contentam em semear decepções, nem de miragens, que nos prometem a felicidade, com um clique, um abrir e fechar de olhos. Pelo contrário, as bem-aventuranças nascem do coração compassivo de Jesus, que se encontra com o coração de homens e mulheres que desejam e anseiam por uma vida feliz. De homens e mulheres que conhecem o sofrimento, que conhecem a frustração e angústia, geradas quando o chão lhes treme debaixo dos pés, ou os sonhos acabam submersos, e se arruína o trabalho de uma vida inteira. Mas conhecem ainda mais a tenacidade e a luta para continuar para diante. ¿Cuánto conocen ustedes de levantarse después de tantos derrumbes? A ese corazón apela Jesús. Conhece ainda mais o reconstruir e o recomeçar. Como é perito o coração chileno em reconstruções de novos inícios. As bem-aventuranças não nascem de atitudes de crítica fácil, nem de palavreado barato, daqueles que julgam saber tudo, mas não se querem compreender nada com nada
Não se querem comprometer com nada nem com ninguém, acabando assim por bloquear toda a possibilidade de gerar processos de transformação e reconstrução nas nossas comunidades, na nossa vida. As bem-aventuranças nascem do coração misericordioso, que não se cansa de esperar. Antes, experimenta que a esperança é o novo dia, a extirpação da imobilidade, a sacudidela de uma prostração negativa. Jesus, quando diz bem-aventurado o pobre, o que chorou, o aflito, o que sofre, o que perdoou, vem extirpar a imobilidade paralisadora de quem pensa que as coisas não podem mudar, de quem deixou de crer no poder transformador de Deus Pai e nos seus irmãos, especialmente nos seus irmãos mais frágeis, nos seus irmãos descartados. Jesus, quando proclama as bem-aventuranças, vem sacudir aquela prostração negativa, chamada resignação, que nos faz crer que se pode viver melhor se evitarmos os problemas, se fugirmos dos outros e se nos escondermos ou fecharmos as nossas comunidades, se nos adormentarmos num consumismo tranquilizador. Aquela resignação que nos leva a isolar-nos de todos, a dividir-nos, a separar-nos, a fazer-nos cegos perante a vida e o sofrimento dos outros. As bem-aventuranças são aquele novo dia para quantos continuam a apostar no futuro, continuam a sonhar, continuam a deixar-se tocar e impelir pelo Espírito de Deus. Como nos faz bem pensar que Jesus, desde ser renca ou de Pontia, nos vem dizer bem-aventurados. Sim, bem-aventurado tu e tu, bem-aventurado vós que vos deixais contagiar pelo Espírito de Deus, lutando e trabalhando por este novo dia, por este novo Chile, porque vosso será o reino do céu. Bem-aventurados os obreiros de paz, porque serão chamados filhos de Deus. Perante a resignação que, como uma rude zoada, mina os nossos laços vitais e nos divide, Jesus diz-nos: bem-aventurados aqueles que se comprometem em prol da reconciliação. Felizes aqueles que são capazes de sujar as mãos e trabalhar para que outros vivam em paz. Felizes aqueles que se esforçam por não semear divisão. Desta forma, a bem-aventurança faz-nos artífices de paz. Convida a empenhar-nos para que o espírito da reconciliação ganhe espaço entre nós. Queres ser ditoso? Queres felicidade? Felizes aqueles que trabalham para que outros possam ter uma vida ditosa. Queres paz? Trabalha pela paz. Não posso deixar de evocar aquele grande pastor que teve Santiago e que disse num Tedeum: se queres a paz, trabalha pela justiça. E se alguém nos perguntar que é justiça, ou se porventura consiste apenas em não roubar, dir-lhe-emos que existe outra justiça, a que exige que todos os homens sejam tratados como homem. Semear a paz, a força de proximidade. Santo Padre aplaudido nesse momento. Semear a paz, a força de proximidade, de vizinhança, a força de sair de casa e observar os rostos, de ir ao encontro de quem se encontra em dificuldade, de quem não foi tratado como pessoa, como um digno filho desta terra. Esta é a única maneira que temos para tecer um futuro de paz, para tecer de novo uma realidade sempre passível de se desfiar. O obreiro de paz sabe que muitas vezes é necessário superar mesquinhezes e ambições,
grandes ou sutis, que nascem da pretensão de crescer e tornar-se famoso, de ganhar prestígio à custa dos outros. O obreiro da paz sabe que não basta dizer não faço mal a ninguém, pois, como dizia Santo Alberto Hurtado, está muito bem não fazer o mal, mas está muito mal não fazer o bem. Também, de novo, o povo se encontra nas palavras de Papa Francisco, citando Santo Alberto Hurtado, e aplaude o Santo Padre. Construir a paz é um processo que nos congrega, estimulando a nossa criatividade para criar relações capazes de ver no meu vizinho, não um estranho, um desconhecido, mas um filho desta terra. Confiemos-nos à Virgem Imaculada, que do Cerro São Cristóvão guarda e acompanha esta cidade. Que ela nos ajude a viver e a desejar o espírito das bem-aventuranças, para que em todos os cantos dessa cidade se ouça como um sussurro: bem-aventurados os obreiros de paz, porque serão chamados filhos de Deus. Assim conclui Papa Francisco a sua homilia, e como já nos habituou o Papa na conclusão da sua homilia, respeitemos alguns minutos de silêncio, um momento pessoal e meditativo da resposta, uma livre efusão da alma. Essa pausa de silêncio é necessária para que a palavra proclamada penetre em profundidade e adquira eficácia. Santo Padre, nas suas palavras, tocou mais uma vez as bem-aventuranças. As bem-aventuranças que não nascem de uma atitude passiva, como recordou, perante a realidade, e nem podem nascer de um espectador que se limite a ser um triste autor de estatísticas. Não nascem dos profetas de desgraças, que se contentam em semear decepções, nem de miragens, disse o Santo Padre, como num abrir e fechar de olhos. Pelo contrário, as bem-aventuranças nascem do coração compassivo de Jesus, que se encontra com o coração de homens e mulheres, nós, vocês, que desejam e anseiam por uma vida feliz. De homens e mulheres que conhecem o sofrimento, que conhecem a frustração, a angústia. Angústias geradas quando o chão lhes treme debaixo dos pés. Ou os sonhos que acabam submersos e se arruina o trabalho de uma vida inteira. Mas conhecem ainda mais a tenacidade e a luta para continuar avante. Conhecem ainda mais o reconstruir e o recomeçar. Agora, na sequência, o Pontífice irá recitar uma belíssima oração antes de coroar Nossa Senhora do Carmo. Que con tu misericordia y justicia dispersas a los soberbios y enalteces a los humildes. Bendito es tú, Señor Dios del cielo y de la tierra, que con tu misericordia y justicia dispensas los soberbios y elevas los humildes. Deste admirável desígnio de tua providência, nos deixaste um exemplo sublime no Verbo encarnado e em sua Virgem Mãe. Teu Filho, que voluntariamente se abaixou até a morte de cruz, resplandece de glória eterna e está sentado à tua direita como Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. E a Virgem, que quis chamar-se tua serva, foi eleita Mãe do Redentor e verdadeira Mãe dos que vivem. E agora, exaltada sobre os coros dos anjos, reina gloriosamente com seu Filho, intercedendo por todos os homens como advogada da graça e rainha da misericórdia. Olha, Senhor, benignamente por esses teus servos que, revestindo com uma coroa visível a imagem da mãe de teu filho, reconhecem em teu filho o Rei do Universo e invocam Nossa Senhora como rainha. Faz que, seguindo seu exemplo, te consagrem sua vida e, cumprindo a lei do amor, se sirvam mutuamente com diligência
que se neguem a si mesmos e com entrega generosa ganhem para ti a seus irmãos que buscam a humildade na terra, sejam um dia elevados às alturas do céu, onde tu mesmo colocas sobre a cabeça de teus fiéis a coroa da vida. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Santo Padre, agora irás pegar a coroa com água benta, irá então coroar a imagem, incenso e depois a imagem de Nossa Senhora do Carmo. Nossa Senhora do Carmo é a padroeira do Chile. Santo Alberto Hurtado também é um dos padroeiros do Chile, é outro padroeiro do Chile. Neste momento, então, o Santo Padre coloca, coroa primeiramente a cabeça do menino Jesus e depois colocará também a coroa, a imagem de Nossa Senhora do Carmo. Temos também uma devoção muito grande no Brasil, Dom Paulo, Nossa Senhora do Carmo. Temos, o nosso povo é muito devoto de Nossa Senhora do Carmo, inclusive muita gente usa o escapulário de Nossa Senhora do Carmo, que é sinal da proteção da Virgem Maria, a Virgem do Monte Carmelo. E o escapulário é sinal da proteção da Mãe de Deus para aqueles que o usam. O menino Jesus tem um escapuláriozinho na mão. E também Nossa Senhora com o escapulário. Maria, para nós, sempre a Mãe de Deus, e a nossa Mãe, como diz o Papa Francisco, é a certeza de que nós temos uma Mãe junto de Deus, é a certeza de que nós não somos órfãos, mas temos uma Mãe. A devoção mariana, Nossa Senhora do Carmo, é uma tradição importada da Espanha, no ano de 1595, pelos freis agostinianos. Deus Padre, que amas todo o que has criado e lo conservas. Deus Pai, que amas tudo o que criastes e que conservas, com bênção graças a teu Filho, podemos nos dirigir a ti com ternura e confiança. E nós te apresentamos as nossas intercessões e pedimos, nos dê a tua graça e teu consolo. A oração dos fiéis, vamos rezar primeiramente pelo Papa Francisco. Por el Papa Francisco. Pidamos para que el Señor pelo Papa Francisco, pedimos para que o Senhor Jesus, que o escolheu como pastor de seu povo, lhe conceda viver a missão de ser para a Igreja princípio e fundamento visível da unidade, da fé e da comunhão. Rezemos ao Senhor. A segunda intenção da oração dos fiéis, vamos rezar pela pátria, pela nossa pátria e pelas autoridades que nos governam, para que suas decisões estejam sempre ao serviço de todos, buscando o bem especialmente dos mais vulneráveis, e sirvam para construir uma grande nação de irmãos, onde cada um tenha pão, respeito e alegria. Rezemos ao Senhor. A terceira invocação será pelas famílias. Por las familias, para que podamos vivir la... Pelas famílias, para que possamos viver a vocação de ser comunidade de vida e amor, e que a graça do sacramento nos dê a força para sermos testemunhas do amor de Deus diante dos nossos filhos, das nossas famílias em dificuldades e diante do nosso país. Rezemos ao Senhor. A quarta
invocação pelos jovens, para que sigamos o chamado do Santo Padre a caminhar juntos. E nossa participação no sínodo seja um momento para confirmar a fé e escuta a nosso Senhor Jesus. E possamos discernir nossa vocação de serviço e entrega, ajudados pela comunidade eclesial. Rezemos ao Senhor. Vamos rezar agora pelos anciãos, pelos idosos, especialmente pelos que sofrem a solidão, doenças, necessidades e incompreensões. Mova, Senhor, nossos corações para que saibamos vê-lo em cada um deles e assim poder amá-los e acolhê-los como faríamos com o Senhor. Rezemos ao Senhor. A última intenção pelos mais pobres e por aqueles que sofrem qualquer aflição em nossa pátria, para que encontrem em Cristo consolo, na Virgem do Carmo, amparo maternal, e em nós uma mão estendida e um coração aberto, dispostos a socorrê-los em suas necessidades. Rezemos ao Senhor. Deus Pai misericordioso, fonte de toda bênção e consolo, que enriqueces e alegras a teu povo na escuta de tua palavra e na fração do pão. Acolhe essas nossas intenções que colocamos em tuas mãos de Pai. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Agora vamos para o canto do ofertório. Acompanhados do canto do ofertório, são levadas em procissão por alguns fiéis, seus costumes típicos, as oferendas para o sacrifício. Água, pão e o vinho. Os mesmos elementos que Jesus tomou entre as suas mãos na última ceia, quando instituiu o sacramento da Eucaristia.
Francisco incensa agora os dons. O mesmo altar significa que a oferta da igreja e a sua oração se elevam como incenso até Deus. Quer simbolizar a honra a ele devido e ao mesmo tempo, em um certo modo, purificá-los e santificá-los. Incensar adquire assim o valor também de um obsequio antecipado ao corpo e ao sangue de Cristo, que se tornarão presentes sobre o altar, nas humildes espécies de pão e vinho. Também a assembleia será incensada. Estamos transmitindo ao vivo do Parque O'Higgins de Santiago. A celebração eucarística é presidida pelo Papa Francisco, nesse segundo dia da sua viagem apostólica ao Chile. Diácono incensa também o Santo Padre. Los gozos y las fatigas de cada día, nos dispongamos a ofrecer el sacrificio agradable a Dios. Oremos para que, levando ao altar as alegrias e cansaços de cada dia, nos dispomos a oferecer o sacrifício agradável a Deus, Pai Todo-Poderoso. Teremos oração sobre as ofertas. Pai, te pedimos que o sacrifício salvador de teu Filho, Rei da Paz, oferecido sob esses sinais sacramentais, que expressam a paz e a unidade, sirva para alcançar a concórdia entre todos os teus filhos, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Corações ao alto, demos graças ao Senhor, nosso Deus. Nós os agradecemos, Deus Pai Todo-Poderoso, e por causa de vossa ação no mundo, vos louvamos pelo Senhor Jesus. No meio da humanidade dividida em contínua discórdia, sabemos por experiência que sempre levais as pessoas a procurar a reconciliação. Vosso Espírito Santo move os corações, de modo que os inimigos voltem à amizade, os adversários se deem as mãos e os povos procurem reencontrar a paz. Sim, ó Pai, porque é obra vossa que a busca da paz vence os conflitos, que o perdão supere o ódio e a vingança dê lugar à reconciliação. Por tudo de bom que fazeis, Deus de misericórdia, não podemos deixar de vos louvar e agradecer. Unidos ao coro dos reconciliados, cantamos a uma só voz.
oração eucarística da reconciliação. Te bendecimos por Jesus Cristo, tu Hijo. Deus de amor e de poder, louvado sois em vosso Filho Jesus Cristo, que veio em vosso nome. Ele é a vossa palavra que liberta e salva toda a humanidade. Ele é a mão que estendeis aos pecadores, ele é o caminho pelo qual nos chega a vossa paz. Deus nosso Pai, quando vos abandonamos, vós nos reconduzistes por vosso Filho, entregando-se à morte para que voltássemos a vós e nos amássemos uns aos outros. Por isso, celebramos a reconciliação que vosso Filho nos mereceu. Cumprindo o que ele nos mandou, vos pedimos. Te suplicamos por la efusión de tu Espíritu. Santificai por vosso Espírito estas oferendas. En el cuerpo y la sangre de tu Hijo que nos mandó celebrar estos misterios. Porque Él mismo, antes de dar a vida para nos libertar durante a ceia, Jesús tomó o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Adoremos o corpo de Cristo. Del mismo modo, aquella noche, naquela mesma noite, tomou nas mãos o cálice e, proclamando a vossa misericórdia, o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Adoremos o sangue de Cristo. Este é o sacramento de nossa fé. Eis o mistério da fé. Assim, ao celebrar... Ó Deus, Pai de misericórdia, vosso Filho nos deixou esta prova de amor, celebrando a sua morte e ressurreição, nós vos damos aquilo que nos destes, o sacrifício da perfeita reconciliação. Nós os pedimos, ó Pai, aceitai-nos também com vosso Filho, e nesta ceia, dai-nos o mesmo espírito de reconciliação e de paz. Que este espírito, ele nos conserve em comunhão com o Papa Francisco, e nos guarde em comunhão com nosso Papa Francisco, conmigo, indigno servidor tuyo, com o bispo de Santiago, com todos os bispos e o povo que conquistastes. Fazei de vossa igreja sinal de unidade entre os seres humanos e instrumento da vossa paz. Assim como aqui nos reunistes, ó Pai, à mesa do vosso Filho, em união com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com todos os santos, reuni no mundo novo, onde brilha a vossa paz, os homens e as mulheres de todas as classes e nações, de todas as raças e línguas, para a ceia da comunhão eterna por Jesus Cristo, nosso Senhor. Onde brilha a plenitude de tua paz, em Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém.
Passamos agora para o rito de comunhão. Antes de participar no banquete da Eucaristia, sinal de reconciliação e vínculo de união fraterna, vamos rezar juntos, como o Senhor nos ensinou. Que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo, a paz do Senhor esteja sempre convosco. Em Cristo, que nos ha hecho hermanos com su cruz, démonos la paz como signo de reconciliação. Agora, um momento. Sinal da paz, que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com cada um de vocês, que a paz esteja contigo também, Dom Paulo. Que a paz esteja com você, Silvonei, com todos aqueles que nos assistem, que nos ouvem. Que a paz de Cristo seja uma realidade em nossas vidas, em nossos corações. Temos a presença também, um abraço da paz de pessoas de outras denominações cristãs. São mais de 400 mil fiéis que participam desta celebração eucarística no Parque de O'Higgins, no coração de Santiago. Em Jesus, que nos reúne todos os povos, os presentes, então, agora trocam o sinal da paz. Mas no compromisso, não se troca somente com quem se demonstra amigo e honesto, mas também com todos aqueles que estão longe e perto. Agora o coral canta o Agnus Dei, Cordeiro de Deus. Que quita o pecado do mundo. Dichosos os invitados à cena do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Santo Padre agora comunga nas duas espécies e tem início a distribuição da comunhão. O canto de comunhão.
Aproveitamos também esse momento. Dom Paulo, o Santo Padre, nas suas palavras, nos chamou a atenção realmente, para recordar as bem-aventuranças, aventuranças que não nascem de atitudes de crítica, de um palavreado barato, não se querem comprometer, daqueles que não se querem comprometer com a vida. As bem-aventuranças nascem do coração misericordioso que não se cansa de esperar. Antes se experimenta que a esperança é um novo dia, a extirpação da imobilidade, a sacudidela, como diz o Papa, numa prostração negativa. Jesus, quando diz bem-aventurado o pobre, o que chorou, o aflito, o que sofre, o que quebrou, aquele que perdoou, vem extirpar a imobilidade. Não podemos ser bem-aventurados imóveis. É verdade, não podemos. O Papa começa dizendo que as bem-aventuranças nascem dos rostos. É interessante essa leitura que o Papa faz, e o Papa olha para a realidade do Chile, para a igreja do Chile, para o povo chileno, os rostos, os diversos rostos que ali ele encontra, as diversas realidades que ali ele encontra. E mostra que exatamente dessa realidade do povo sofrido, da diversidade dos rostos que nasce as bem-aventuranças. E a busca do povo, o povo tem um anseio, né? E o povo diz que elas encontram no olhar de Jesus o eco das suas buscas. No olhar de Jesus, no olhar misericordioso de Jesus, no olhar compassivo de Jesus, os rostos encontram ali o eco da sua busca. E por isso as bem-aventuranças nascem do amor compassivo de Jesus. Quem se encontra com o amor compassivo de Jesus, quem se deixa olhar por Jesus, se coloca a caminho na construção das bem-aventuranças. Se coloca a caminho na construção da paz, se coloca a caminho na construção da reconciliação, se coloca verdadeiramente a caminho na construção de realidades novas na vida e no tecido de uma sociedade. Né? E essa realidade que eu penso que o Papa quer levar para o Chile nesse momento, quer levar para a igreja chilena nesse momento. O Papa é um pastor, é um homem de Deus, é um homem que quer levar a paz, um homem que quer levar a reconciliação. Interessante como a missa falou de reconciliação, como a própria oração eucarística sobre a reconciliação. É o homem de Deus que encontra essa realidade do Chile nesse momento, e quer levar a paz, quer levar a reconciliação à sociedade, porque a presença do Papa é uma presença que vai além dos limites da Igreja Católica e também para a Igreja. A presença do Papa sempre confirma os católicos na fé, sempre confirma os bispos na fé, sempre confirma os sacerdotes na fé, sempre aponta na direção de um presente, de um futuro de esperança. De esperança porque a igreja sente que não está sozinha, o pastor está no meio deles. Esperança porque o Papa nos mostra com força que o Senhor está no meio de nós. E se o Senhor está no meio de nós, nós temos que caminhar com fé, com esperança. Temos que olhar o futuro e olhar o futuro com a esperança que vem da fé. Continua a distribuição, a comunhão e o canto de comunhão. A presença do Papa na vida de um povo é uma realidade muito forte. Eu me recordo na Jornada Mundial da Juventude, quando o Papa chegou, quando o avião foi taxiando, que a porta se abre e que o Papa desce. A presença dele traz uma realidade diferente, enche o coração de alegria. A proximidade do Papa Francisco traz alegria, traz esperança. A presença do Papa Francisco dá essa certeza para uma igreja, para um povo,
O Senhor está conosco. Nós não estamos sozinhos. Nós vivemos, eu vivi esta realidade quando o Papa Francisco visitou o Rio de Janeiro. Eu penso que essa realidade agora que a cidade de Santiago vive, que o povo chileno vive. Estão experimentando o gostinho que nós tivemos na primeira viagem de Francisco, né? Quando chegou ao Rio de Janeiro para a Jornada Mundial da Juventude. Quer dizer, abriu, pediu licença para entrar nas nossas casas, mas principalmente nos corações dos brasileiros. Entrou e ficou. Entrou, ficou e cativou, né, o coração de todos nós. O Santo Padre também, já na conclusão da sua homilia, Dom Paulo falava sobre a questão da paz. Não posso deixar de evocar, ele recordando, né, o pastor que teve Santiago e que disse num tedeum: se queres a paz, trabalha pela justiça. Mas o que é a justiça? Se porventura consiste apenas em não roubar, diremos que existe outra justiça, a que exige que todo homem seja tratado como homem. Essa era a homilia do cardeal Raul Henriques. Semear a paz, a força de proximidade, de vizinhança, a força de sair de casa e observar os rostos, de ir ao encontro de quem se encontra em dificuldade, de quem não foi tratado como pessoa, como um digno filho desta terra. Esta é a única maneira que temos para tecer um futuro de paz, para tecer de novo uma realidade sempre possível e de se desfiar. Isso o Santo Padre fala também para nós, para a nossa realidade brasileira. Semear a paz. Vivemos momentos tão difíceis no nosso país, com tantas divisões, com tantas forças opostas. É a proximidade, a vizinhança, é sair e olhar no rosto do outro, ir ao encontro de quem se encontra em dificuldade. E nós sabemos quantas pessoas estão em dificuldade. Esta é a única maneira que temos para tecer um futuro de paz, uma nova realidade. Sim, o Papa usa uma expressão forte: se queres a paz, trabalha pela justiça. São João Paulo II já dizia que a paz é fruto da justiça. Quando existem verdadeiramente relações justas, relações de justiça, isso em todos os níveis da vida de uma sociedade, ali há condições para a construção da paz. Ali começa a haver condições para a paz. E essa expressão forte também esta: todo homem seja tratado como homem. Quer dizer, onde o ser humano não é tratado segundo a dignidade humana, segundo a grandeza da dignidade humana, ali não há então as condições para a paz, para a construção verdadeiramente de uma cultura de paz, né? Há um filósofo, Jacques Maritain, ele escreveu um livro muito interessante, Humanismo Integral. Um pensamento que teve muita influência no pensamento de Paulo VI, quando Paulo VI fala na Populorum Progressio do desenvolvimento integral. Medidas e atitudes à altura da dignidade humana. E que Papa Francisco também retoma na Evangelii Gaudium, citando Romano Guardini, quando Papa Francisco fala que uma época ela deve ser medida de acordo com a fórmula como o ser humano viveu naquela época e se desenvolveu naquela época. Isso quer dizer atitudes à altura da dignidade do ser humano. O ser humano que é ser humano, criado à imagem e semelhança de Deus, e precisa ser tratado, respeitado como ser humano criado à imagem e semelhança de Deus, que é. Yeah.
teremos a sequência também, oração após a comunhão. E depois é prevista uma saudação do cardeal Ezzate Andrello, que é o arcebispo de Santiago, na conclusão desta celebração eucarística. Construir a paz é um processo que nos congrega, disse o Papa, estimulando a nossa criatividade para criar relações capazes de ver no meu vizinho, não um estranho ou um desconhecido, mas um filho desta terra. São mais de 400 mil os fiéis presentes nesta celebração eucarística no coração de Santiago, nesse segundo dia da visita apostólica do Papa Francisco. Primeiro dia com as atividades, com os compromissos, já que o Papa chegou por volta das 19 horas e 15 minutos da noite de ontem, horário local. E hoje, já o primeiro encontro com as autoridades na manhã de hoje, depois, na sequência, a celebração da Santa Missa. O padre que depois irá, na parte da tarde, inclusive, encontrar-se com algumas detentas femininas, num carro na penitenciária feminina, vai se encontrar com sacerdotes, religiosos, religiosas, na catedral, e depois ainda um encontro com os bispos chilenos. Essa é um pouco a agenda intensa do Santo Padre nesse primeiro dia de atividades em terras chilenas. O olhar do Santo Padre que continua depois para outras cidades de Temuco também, e o Iquique, onde continuará. Rezemos. Concedei-nos, Pai, teu Espírito de amor, para que, renovados pelo corpo e sangue de teu Filho, trabalhemos eficazmente para promover entre todos os homens a paz que Ele mesmo nos deixou, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Vamos agora para a parte final, para os ritos de conclusão. É previsto, como dissemos antes, a saudação do cardeal Ricardo Ezzate Andrello, que é o arcebispo de Santiago do Chile. Gracias, Santo Padre, por presidir. Obrigado, Santo Padre, por presidir a ceia do Senhor. Junto a essa porção de igreja que peregrina em Santiago e em tantos outros lugares do Chile. Obrigado por ter compartido conosco a palavra que salva e o pão único e partido, fonte de vida nova, de justiça e de paz. Este lugar nos recorda a presença do primeiro Papa que visitou nossa pátria, São João Paulo II. Aqui a provocação e a sem razão tentou pintar de cinza a alegria de todo um povo que dava graças a Deus pela beatificação de um de seus filhos prediletos, Teresa de Los Andes, jovem carmelita de nossa terra. Aqui, enquanto as bombas lacrimogêneas tentavam apagar o entusiasmo da gente, braços e mãos levantadas de presbíteros, de consagrados e leigos, se levantaram ao céu para detener a barbárie e implorar a paz e a reconciliação para um país em cujo coração brilha a vocação do entendimento e não de enfrentamento. Neste lugar, continua ainda o cardeal Ricardo Ezzati, neste lugar se escutou forte e vigorosa a palavra de um profeta enviado por Deus gritando: o amor é mais forte, o amor é mais forte.
Querido Santo Padre. Querido Santo Padre, hoje é no Senhor, sucessor de Pedro e pastor universal da Igreja, que nos presidiu a Santa Missa, fazendo-nos um em Cristo, invocando para o Chile e seus habitantes o dom do amor, da justiça e da paz. E damos graças, Papa Francisco, porque de seus lábios escutamos a voz de Jesus: minha paz vos dou, e um gesto de fraternidade nos convidou a sermos mutuamente dom de essa mesma paz. Num Chile, onde a brecha que nos separa é demasiado profunda e onde a pobreza e a exclusão seguem levantando muros e exclusões, a Eucaristia Dominical se volve profecia de justiça e de paz e, ao mesmo tempo, escola incomparável de fraternidade e de amor. Continua ainda. Santo Padre, o gesto eucarístico celebrado domingo a domingo em cada comunidade de fé, buscaremos nos tornarmos mais irmãos e irmãs, para que, alimentados do mesmo pão eucarístico, nos convertamos em artífices de justiça e de paz. Pedimos-lhe, Santo Padre, que nos abençoe, que abençoe de modo especial as crianças, os jovens da nossa cidade e da nossa pátria. Os enfermos e aqueles que sofrem em seu espírito. Abençoe as nossas famílias e aqueles que têm a responsabilidade de fazer do Chile, como diz a sua canção nacional. Algo feliz, semelhante ao Éden. Um lugar feliz, como diz a canção nacional. Saudação do cardeal, que recebe do Santo Padre, que já é tradição também. No Rio de Janeiro foi a mesma coisa, sim, no São Paulo. Um cálice para a celebração da Eucaristia. O cálice é sempre sinal de comunhão, significa a Eucaristia que nos une, a Eucaristia que nos torna uma grande família, a família dos filhos e filhas de Deus. Senhor esteja com vocês. Santo Padre, então. O Senhor esteja convosco. Incline-se para receber a bênção. O Deus da paz, que ressuscitou dos mortos, o grande pastor das ovelhas, nosso Senhor Jesus Cristo, vos faça perfeitos em todo bem, em virtude do sangue da aliança eterna, para que cumpram sua vontade, realizando em vós o que é de seu agrado. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Glorifiquem ao Senhor com sua vida, podem ir em paz. A missa terminou, vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Tempo final. Padre se despede do altar.
padre lentamente também deixa o palco onde está montado o altar, no encerramento desta primeira Santa Missa em território chileno, no início dessa sua 22ª viagem apostólica internacional, que o leva primeiramente ao Chile e depois ao Peru. Papa que veio confirmar na fé os nossos irmãos chilenos. E o cardeal Edzardi recordou um momento histórico dessa cidade, quando João Paulo II, o encontro com os católicos desse país, recebeu a provocação de tanta gente que tentaram pintar aquela alegria de cinza. E a resposta é hoje, vemos um povo que Francisco, depois de anos, vem confirmar na fé. Vem trazer mais uma vez a alegria das bem-aventuranças. Bem-aventuranças são aquele novo dia para quantos continuam a apostar no futuro, que continuam a sonhar, que continuam a deixar-se tocar e impelir pelo Espírito de Deus. Mensageiro da fé, da esperança e da misericórdia entre os chilenos. É bom ver a alegria do povo que recebe o seu pastor, Dom Paulo, como nós vimos lá no nosso querido Rio de Janeiro. É bonito, o Papa que vem, o Papa que vai a esse país, o Papa que vai levar paz, o Papa que vai, em nome de Cristo, como pastor, levar a reconciliação. E o Papa que quer essa presença próxima. O Papa tem falado muito de uma igreja próxima. Na sua presença se percebe a proximidade da igreja. É o pastor que sai de Roma e vai ao encontro das diversas igrejas, vai ao encontro do seu povo e se faz próximo do seu povo. Vai com o coração aberto, vai para se fazer um com cada um. Desejo que essa visita do Papa seja um momento forte para o povo chileno, para a igreja chilena, que seja um momento bonito de paz, de reconciliação e, antes de tudo, de esperança para essa nação que tem muita força, força econômica, força política, que é um povo desenvolvido, que a presença do Papa traga um ardor novo, seja para a igreja no Chile se fala mais ou menos de 53% de católicos, é uma igreja forte, Santiago tem uma belíssima universidade católica, é uma diocese que tem uma força, é uma igreja que tem uma pujança grande, que a presença do Papa recobre de esperança essa igreja e a vida desse povo. Obrigado, Dom Paulo, pela sua presença, pelo seu carinho, pela sua reflexão conosco. Seja sempre bem-vindo à nossa casa. Obrigado, Silvio Ney. Uma grande alegria estar com você e, ao mesmo tempo, falando para o nosso amado Brasil. Nosso agradecimento aos nossos amigos de Vatican Media, recordando que o Santo Padre, na parte da tarde, fará uma breve visita ao Centro Penitenciário Feminino de Santiago, por volta das 16h55, hora de Brasília. E às 18h10, o encontro com sacerdotes, religiosos, religiosas, consagrados e seminaristas na Catedral de Santiago, seguido pelo encontro com os bispos na Sacristia da Catedral. E Vatican Media estará transmitindo ao vivo esses dois encontros do Santo Padre. Mais uma vez, o nosso muito obrigado às emissoras de rádio e de televisão que estiveram conosco, a você, através das redes sociais, do nosso canal YouTube, Facebook. Nosso muito obrigado. Continuem acompanhando Papa Francisco conosco na sua viagem apostólica internacional, através de Vatican Media e através de Vatican News. Nosso agradecimento mais uma vez a todos vocês. Nos estúdios de Vatican Media, Padre Gasso, nosso Dom Paulo César, Bispo de São Carlos, São Paulo, e Silvone José. Uma boa terça-feira a você. Haciendo el bien proclamas la misericordia, renuevas nuestra fe. Mi tierra clama hoy justicia y más.